O estádio Orlando Scarpelli pode ter os seus namewads adquiridos na temporada de 2022. No vídeo de hoje quero falar aqui com vocês sobre essa possibilidade de aquisição dos direitos de nome da praça esportiva do Figueirense, quanto que a equipe catarinense pode colocar no bolso em uma eventual negociação. Além disso falar falar aqui sobre alguns outros exemplos já negociados. Dentro do futebol brasileiro, outras grandes empresas sediadas no estado de Santa Catarina, também na cidade de Florianópolis, atuais inclusive patrocinadores do Figueirense, que pode quem sabe bancar essa oferta, fazendo um time obviamente mais forte para as próximas temporadas. Esse será o principal assunto do nosso vídeo hoje. Antes de começarmos, peço para você deixar seu like aqui embaixo, também se inscrever em nosso canal. E ativar as notificações, conferir também os nossos outros vídeos relacionados ao Figueira aqui no YouTube do Black Card. Outro recadinho que eu quero passar aqui para vocês envolve a Sportbet Brasil, caso de apostas apoiadora aqui do Black Card, Que inclusive né, nesse mês agora de maio está com diversas promoções imperdíveis, inclusive 100% de bônus no seu primeiro depósito, ou seja, você tem o seu valor inicial dobrado para fazer suas apostas, principalmente né, nos jogos do Figueirense, também em outras partidas do Campeonato Brasileiro, Série B, Série C, além de todos os jogos do futebol internacional, inclusive nesta quinta-feira com algumas partidas interessantes, com boas cotações, por exemplo, na Série B tem Tombense e Bahia, caso você conseguir é, acertar o resultado desse jogo, pode faturar muito bem, assim como Criciúma e Cruzeiro na própria Série B do futebol brasileiro nesse final de semana também já tem o Figueirense novamente em campo vou estar deixando o link aqui embaixo na descrição vamos iniciar o nosso vídeo de hoje falando inicialmente sobre essa questão do que é né o que são melhor dizendo os nem rights dentro do futebol brasileiro praticamente a aquisição do direito de nome da do estádio da praça esportiva aí sim passando a se chamar tanto pela imprensa os próprios torcedores até mesmo tendo essa sua marca estampada dentro do estádio alguns exemplos foram surgiram aos poucos né que no futebol brasileiro não eram não era uma prática assim muito comum antes ali por exemplo da copa do mundo entretanto fomos vendo ao, aos poucos né crescendo um pouco maior essa modalidade que obviamente pode ser uma alternativa interessante diferente da forma habitual que os clubes estão acostumados né, a receber o seu dinheiro que pode ser ele por exemplo de alguns patrocinadores venda de jogadores venda ali por exemplo dos seus ingressos ou até mesmo os seus direitos de transmissão que cobre ele grande parte das dívidas é, enfim das despesas anuais dos clubes entretanto essa alternativa dos nem pode ser é, realmente algo muito interessante até mesmo é, para os clubes se manterem vivos né, e principalmente tendo uma receita um pouco maior, investir em melhores contratações. Dessa forma, quero fazer uma análise: né, como o Orlando Scarpelli pode se encaixar também dentro dessa característica? Quais os valores? Quem sabe a equipe do Figueirense pode, inclusive, tentar negociar? Enfim, se poderia ser uma boa alternativa também para as próximas temporadas. É, aqui dentro do futebol brasileiro, para a gente citar, assim, por exemplo, algumas opções. Que já aconteceram, já viáveis, inclusive para seguir o exemplo de quem sabe o Figueirense posteriormente. Em primeiro lugar, em relação às melhores negociações né, envolvendo valores das aquisições do name, dos Neymar Whites, aparece o Corinthians e também o Palmeiras. Né? O Corinthians fechou com a Neoquímica recentemente, em 2020, contrato um de aproximadamente 20 anos por 300 milhões de reais, o mesmo valor aproximado também do é, do Palmeiras, melhor dizendo, lá em 2013, fechou com a Allianz por aproximadamente também 300 milhões de reais. Por 20 anos de duração, o Atlético Paranaense foi o pioneiro nessa situação, né? Foi lá ainda no ano de 2005 quando o furacão fechou com a Kiosera, empresa japonesa, contrato ali de aproximadamente 3 anos de duração, pagava 1 milhão e 500 mil reais, é, perdão, um milhão e 500 mil dólares por cada temporada. O furacão, o único exemplo até então, é no futebol do sul do país. Teve algumas conversas com o Grêmio, na Arena do Grêmio, até mesmo no Beira Rio com o Internacional, mas nada evoluiu. De forma concreta, a MRV é, irá financiar o estádio do Atlético, pagando, perdão, do Atlético Mineiro, pagando aproximadamente 60 milhões de reais por 10 anos de duração. É, nas outras posições aparece a Arena é, lá de Pernambuco, que no caso fechou com a Itaipava, contrato de aproximadamente 20 milhões de reais apenas por 10 anos de duração. Até mesmo a Itaipava foi cortando aos poucos né, o custo, acabou com o Estado, ali inclusive o governo, né, que é. É, quem gere o estádio, acabou aceitando essa redução drástica. Assim como, por exemplo, lá na Arena Fonte Nova, lá do Bahia, né, acabou acontecendo dessa mesma forma, apenas é, no total 43 milhões de reais por 10 anos de duração. E como eu acho que poderia englobar essa questão dentro do Orlando Scarpelli, né, que é um estádio já histórico é, em Florianópolis, em Santa Catarina em geral, desde 1960, sendo é, a casa... Do Figueirense, inclusive palco de grandes conquistas, atualmente tem uma capacidade para 20 mil torcedores, eh, sendo isso a maior capacidade eh, de público já registrado na sua história. 26 mil torcedores em jogos do Figueirense, partida contra o Vasco no Campeonato Brasileiro de 1975. A direção do Figueirense, inclusive, já discutiu sobre uma ampliação do Orlando Scarpelli, mais ou menos lá em meados do ano de 2008 2009, até mesmo surgiu como uma possibilidade de ampliação para a Copa do Mundo, né? fazer uma reforma, enfim, ter essa sede também da Copa do Mundo em Florianópolis, o que não aconteceu, né? aquela estimativa para aquela ocasião era de aproximadamente 400 milhões de reais para a construção de um estádio mais moderno, inclusive falando aí sobre é, ser uma das referências né, dentro do futebol brasileiro e que independente se tivesse Copa do Mundo ou não, seria um projeto ali a ser estudado, para os próximos anos. Né? Infelizmente acabou não acontecendo, até mesmo nessa atuação, né? Alguns dirigentes aí da equipe do Figueirense falaram em negociar os próprios nem que poderia ser uma alternativa mais interessante, até mesmo conseguindo valores um pouco melhores, é, já que não poderia tirar tudo isso do seu bolso, né? Fazer ele algumas parcerias poderia ajudar com toda certeza. Então, pelo menos, é né? Obviamente não deu tanto certo, né? Não iniciou essa sua ampliação, teve algumas reformas pequenas aqui e ali durante esse período. Enfim, pelo menos já tiveram essa ideia anteriormente de tentar capitalizar de outras formas ou até mesmo uma ampliação do estádio Orlando Scarpelli. Se a gente fosse analisar os números já fechados aqui no futebol brasileiro, eu colocaria uma estimativa de pelo menos 20 a 30 milhões de reais, e isso falando nos rights por 10 anos de duração. Não tem como a gente precisar, até mesmo porque teria que ter uma consultoria total, até mesmo a avaliação de algumas empresas, patrocinadores que estariam à disposição para fazer todo esse investimento, mas eu acho que seria muito justo sim esse valor de aproximadamente 10 eh, perdão, de 20 a 30 milhões de reais por 10 anos de duração. E além disso, né, quanto que isso daria mais ou menos anual? Se a gente fosse considerar o valor mínimo, né, sendo o mais pessimista possível, 20 milhões eu acho muito barato, acho que seria um investimento muito interessante para os jogos aí do, do Figueirense, é que já passou grande, grandes períodos né, na Série A do Campeonato Brasileiro, mesmo na Série B, na Série C tem uma torcida muito grande, a cidade importante para caramba também que é Florianópolis dentro do estado de Santa Catarina também. É, esse valor de 20 milhões de reais daria aproximadamente 2 milhões por ano. Pode não parecer uma quantia muito grande, mas com toda certeza ajudaria dentro da folha salarial, aproximadamente 166 mil reais mensais, o que eu tenho total certeza que pode conseguir valores ainda mais vantajosos. É... Se a gente fosse considerar também outro ponto que é fundamental, né, a gente analisar algumas grandes empresas que estão instaladas dentro do estado de Santa Catarina. Uma que eu gostaria de destacar é a Forte Atacadista, que inclusive foi a, a empresa que adquiriu os namewrites do campeonato catarinense, inclusive no período que eu estive em Florianópolis, observei né, quantas lojas que ele tem, né, então assim, realmente já se interessou nesse meio do futebol, acho que poderia ser uma alternativa bem interessante também para o Figueirense, quem sabe, conversar. Até mesmo outro ramo assim, dos supermercados, né, o Angeloni, que é bem grande também, mas não tem esse movimento tão próximo do futebol. Outras empresas gigantescas que estão instaladas no estado de Santa Catarina, como por exemplo a Avan que patrocina hoje o Ojo Brusque, e também outros diversos clubes de Santa Catarina, né? Até mesmo o, o a Chapecoense, o Havaí, Não tenho certeza se o Figueirense, eu acredito que ainda não. É, e outras posições também aparece a Bunge Alimentos. Além disso, a BRF na segunda colocação. Terceira vem a Weg. Além disso, outras empresas tradicionais como a Aurora. Alimentos, a Whirlpool, muito é, realmente relevante no ramo de eletrodomésticos dentro do mundo, além disso, a Tigre, enfim, a Eren, então são diversas empresas realmente muito grandes que estão instaladas no estado de Santa Catarina, quem sabe sendo uma opção também para a equipe do Figueirense. Além disso, existe um patrocinador que atualmente está investindo muito pesado dentro do futebol, que no caso é no ramo né, de relógios, inclusive uma parceria que foi fechada. Nessa temporada de 2022 Que é a Champion é, já está aí na, na equipe do Figueirense Desde o início do ano Patrocina outros clubes também Como, por exemplo, o Cruzeiro, o São Bernardo Que inclusive é meio que um clube empresa Dessa, dessa empresa de relógios, né? Lá em São Bernardo do Campo, enfim, acho que pode ser também uma alternativa interessante. Eu quero saber sua opinião aqui embaixo nos comentários também, né? Torcedor do Figueirense, levantei essa bola aqui sobre essa ideia, enfim, o que, que você acha a respeito do assunto? Seria uma solução possível atualmente dentro da direção do Figueirense? Você acha que pode ser uma alternativa interessante? Será que eles têm, é, inclusive, esse interesse de fazer, né? Tem a, essa modernidade, essa cabeça para pensar um pouco mais à frente? Eu Acho que pode ser uma alternativa bem grande, como eu disse, no futebol europeu, nos Estados Unidos também, é bem comum a a gente vê esse tipo de oferta e aqui no Brasil poucos são os exemplos, né? Apenas ali os extremos, as grandes arenas. Eu acho que não precisa ser assim, como por exemplo é o Paysandu e o Remo fecharam com o Bampará, principal banco lá de Belém é, na temporada de 2020, valores modestos, aproximadamente 900 mil reais anuais. Mesmo assim, já é um valor que pode ajudar bastante. Dentro das contas do, dos clubes, né? Não ficar dependendo apenas de receita de bilheteria, venda de jogador, enfim, o que a gente já está acostumado, pode fazer um futebol mais forte dentro das alternativas que é né, seu patrimônio, dentro do seu estádio. Quero saber sua opinião também sobre esse assunto envolvendo o Orlando Scarpelli. Bom, esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar seu like aqui embaixo. Também se inscrever em nosso canal, esse é o canal Black Card, Eu me chamo Guilherme. Não esqueça de ativar as notificações também. É Conferir nossos outros vídeos relacionados ao Figueirense, onde já gravamos sobre é, o, o, a, a possibilidade de virar um clube empresa também. E conferir a Sport BATBR, que eu vou estar deixando o link aqui embaixo na descrição. Quem falou com vocês foi o Guilherme. E nos vemos na próxima oportunidade. Valeu, galera!